Sofia. O que que você quer com esse tal doutor japonês? Você quer dar o golpe do baú no coitado? Você quer meter a mão no dinheiro do velho? Não, dona Aracy. Na verdade, o noivo da Sofia... Para, Suzy. Eu não quero mais continuar com essa mentira. Eu vou te contar toda a verdade. Que verdade? Eu não tenho, nem nunca tive, nenhum namorado chinês. Pronto. Namorado japonês? Uh-uh. Coreano? Uh-uh. Mas afinal, mocinha, quem da sua família que tá preso? Ninguém, dona Aracy. Ninguém. O que o senhor tá pensando, doutor Wagner? Eu não tô pensando nada, Maria. Olha, o senhor não poderia ter feito uma coisa dessas comigo. Desculpa, desculpa. Isso é muito perigoso. Você não consegue perceber, não? O que pode acontecer com a gente se o Valdir sonhar que isso aconteceu? Desculpa, Maria, desculpa. Eu não sei onde eu tava com a cabeça. Isso não vai mais acontecer, eu prometo. Agora, por favor, não cometa nada disso com ninguém. Não, claro que eu não vou comentar isso com ninguém, imagina. Se vão de sonhar com isso, doutor Wagner. O senhor é homem morto. Olha, não se aproxima mais de mim, não. Tá bom? Maria, eu já pedi desculpas. Olha, isso não vai acontecer novamente. Eu te dou a minha palavra. Eu só quero te pedir uma coisa. Tá, pede o que você quiser, Maria. Eu quero que você deixe de defender o Valdir. Como assim, Maria? Não, eu não posso abandonar o Valdir agora. Se ele ficar sem um advogado agora, ele é capaz de passar o resto da vida na cadeia. Bom, melhor ele ir lá preso do que aqui fazendo essas besteiras que ele anda fazendo, né? Você tem certeza do que tá pedindo? Tenho. Também tenho os meus motivos pra isso. Me conta, Marta, como é que estão as coisas lá no trabalho? Tá tudo bem. Sabe o que eu tô sentindo? Que a minha carreira, ela pode deslanchar novamente. Que bom! Eu fico feliz por você. Mas o que me deixa meio pra baixo, o que não me faz ser feliz realmente é... é esse vazio no coração. É. Eu e o meu marido, a gente não combina mais. E eu sou uma mulher movida à paixão. Se eu não tiver realmente apaixonada, até a minha veia artística pode ficar comprometida. É, mas no coração a gente não manda. Não acontece assim, simplesmente quando a gente quer. Tá esperando alguém? É, uma amiga. Ela ficou de passar aqui, mas ela tá demorando muito. Liga pra ela. Caixa postal. Deve estar no trânsito. O jeito é esperar. Morreu? É melhor chamar o socorro. Eu já liguei pra polícia. Eles estão vindo. Ai, meu Deus. O que aconteceu? A senhora tá bem? Ai, eu tô bem. Obrigada. Fica calma que o socorro já tá vindo. Não, eu preciso pegar um táxi. Eu não posso ficar aqui. Não, não se mexe. Calma, minha senhora. Calma. Senhora! Graças a Deus que eu não tenho nenhum parente preso, dona Aracy. Olha, a senhora me desculpe, eu não queria ter mentido pra senhora. Mas sabe o que acontece? É que eu tava dormindo na rua e a Suzy disse que eu podia ficar aqui. Mas olha, por favor, não vai brigar com a Suzy por minha causa, tá? Ela não fez isso por mal. É que ela só inventou essa história de noivo preso pra eu poder ficar aqui, porque ela sabe o quanto era perigoso eu dormir na rua. Desculpa, dona Aracy, mas eu não podia deixar a Sofia na rua.
É. Não podia mesmo. Logo que eu cheguei aqui em São Paulo, eu fui assaltada duas vezes. E se não fosse a generosidade de vocês aqui da pensão, eu nem sei o que poderia ter acontecido comigo. Acho que eu não teria nem passado na fundação. Além da Suzy, você contou isso pra mais alguém? Contei. Pro Dr. Wagner, quando a senhora pediu pra que eu conversasse com ele. O Wagner sabia de tudo? O que é que eu sabia? Que a Sofia não tem nenhum parente preso. Tomás! Ô, Rafael, beleza? Tudo bem? Como é que você tá? Legal que você veio, hein, cara? Deixa eu te perguntar uma coisa. Você viu a Sofia? Não, eu não vi a Sofia. Pô, mas já te falei pra você desencanar dela, né, cara? Tomás, olha só, eu tô precisando conversar com você. Claro, vamos lá, bora. Ô, mãe! Mãe! Já volto, tá? Tomás, e quem é que vai me ajudar aqui no bar? Eu. Não acho uma boa ideia. Rebeca, deixa, vai. Eu quero saber se eu consigo me controlar diante da bebida e... nada melhor do que um balcão de um bar. Ok. Você venceu. Pra cá. É verdade, Aracy, eu já sabia de tudo. Eu só pedi a Sofia que não falasse nada até que ela arranjasse um lugar pra ficar. Eu sempre a última a saber de tudo que acontece aqui dentro. Eu fazendo papel de idiota. Não, Aracy. Você fazendo o papel de mulher generosa que é. Então tá, Sofia. Eu vou perdoar a sua mentira. Mas olha, fique sabendo que não pode ter mais nenhum tipo de exceção aqui dentro dessa pensão. Então, ó. É verdade, Sofia. A Aracy tá certa. Quando aparecer uma irmã ou uma parente, esposa de preso, você e a Celeste não vão poder continuar aqui. Vocês vão ter que ceder a vaga. Vocês duas, hein? Me aprontaram. Caí direitinho. Aquela foto, aquele... Eu desconfiei mesmo aquele japonês, chinês, coreano, cabelo roxo com os pires. Obrigada, Dr. Wagner. Muito obrigada, viu? Obrigada, dona Aracy. Desculpa, viu? Bom, agora eu preciso ir embora. Eu já tô atrasada, tenho que ir pro meu trabalho. Tchau, gente. Tchau. Dona Aracy? Dr. Wagner, ele não vai mais defender o Valdir, meu marido. Mas por quê? Bom, Aracy, é que o Valdir não colabora muito. Ele é sempre um homem muito rude. E aí, Eva? Daniela tá bem acomodada? Tá, tá sim. Obrigada, Leonor. Aliás, ela adorou a casa, viu? Ótimo. Minha amiga, agora eu tô muito surpresa com essa atitude do Stefano. Ele tá muito mudado. Ele deixou a Daniela dormir aqui comigo. Eva, ele quer que você desista da guarda da sua filha, só isso. É, pode ser. Mas não sei, eu andei pensando e... de repente eu podia ir levando essa situação do jeito que tá. Mesmo ele continuando com a guarda da Daniela, se ela ficar aqui comigo, é isso que importa, Leonor, é isso que eu quero, no fim. Olha, Eva, eu até entendo o que você tá sentindo, mas eu acho que você tem que procurar um advogado o mais rápido possível e regularizar a situação com a sua filha. Eva, você é mãe. Tem direitos. É. E tem mais. Eu acho que você tem que se separar desse homem. Você é jovem, bonita, tem direito a viver, a ser feliz. E se ele é esse bandido que você diz... O melhor que você tem que fazer, Eva, é ficar longe dele o mais rápido possível.
Rafael tá decidido a se separar de qualquer jeito, Lúcio. É, a sua mãe também. Mas eu vou dar tempo ao tempo pra ver se ela se acalma. Alô, é? É ele? Como é que é? Um acidente? Mas onde é que foi? Tudo bem, eu tô indo pra lá. Ok. Que foi, Lúcio? A Lígia sofreu um acidente de carro. Histeria nessa hora não resolve nada. Calma. Calma. Mas a minha mãe... O que aconteceu com ela? Eu não sei ainda. A polícia só informou do acidente, mas não deu detalhes. Só pediu pra eu ir até o local. E é isso que eu vou fazer agora. Eu vou com você. Tudo bem, você vai comigo. Mas nada de ataques, tá bom? Por favor. Tá. Bora. Pro laboratório e marquei um exame. A gente faz a coleta de sangue pra fazer o teste de DNA. Queria saber se fica conveniente pra você. Nossa, cara. A hora que você quiser, Rafael. Se você quiser, eu largo tudo agora e a gente vai pra lá já. Não precisa ter tanta pressa assim, não é urgente, não. Pô, mas pra mim é, né? Então eu passo aqui e te busco, a gente vai junto, ok? Beleza. Valeu, Rafael. Cara, obrigado mesmo, viu? Você pode nem imaginar, mas você tá... Você tá realizando o sonho da minha vida. Não precisa exagerar, não, moleque. Pô, não exagero não, Rafael. Eu sempre pensei em fazer esse exame de DNA. Mas esse exame é caro pra caramba. E eu nem imagino quanto custa um exame desse. Não se preocupa com isso, Tomás. Pode deixar que eu banco tudo. Também é do meu interesse essa história. Ó, quando ficar comprovado que eu sou filho do Lúcio Pimentel e que a gente é irmão mesmo, vou fazer que nem você. Vou pagar tudo pra todo mundo. Mas a primeira coisa, a minha primeira despesa não vai ser com os outros, não. Vai ser comigo mesmo. Eu vou comprar um cavalo de polo, bem bonito. Hã? Só pra mim. Tá bom, Tomás. Eu passo aqui e te pego. A gente tem muita coisa pra fazer amanhã, ok? Beleza, vai lá. Valeu, Rafa. Obrigado, cara. Ai, meu filho, que bom que você chegou em casa. Mãe, o que aconteceu aqui, mãe? Ai, não foi nada, meu amor. O meu carro, de repente, ele perdeu o freio e eu bati. Ah, meu Deus, como é que isso foi acontecer, mãe? Eu não sei, eu não sei. Eu tava dirigindo e, de repente... Mãe, a senhora não tá nada bem. Vamos pro hospital não, que eu te levo. Não, mãe! Filho, não, foi só um susto, eu juro. Não foi nada demais, eu já tô bem, sério. Fica sossegado. Cadê a tua irmã? É, aquela lá deu pra se enfiar na casa do Lúcio agora, mãe. Na casa do Lúcio? Fazendo o quê? Tenta adivinhar. Correndo atrás do marido, o que você acha? Amanda não se dá o respeito, mãe. Ai, eu não tô gostando nada, nada dessa aproximação do Lúcio com a Amanda. Sua irmã é muito frágil, meu filho. Ela pode ser iludida facilmente. Eu também acho, mãe. Vou ligar pra Amanda agora, pedindo pra ela vir pra casa. Chega disso. Tem uma coisa pra te contar que você não pode imaginar. Bom, se eu não posso imaginar, então é melhor você me contar logo, né? Eu e o Rafael somos irmãos, sabia? O quê? Tomás, que história mais doida. É, eu sei que a história é doida, mas é verdadeira. A minha mãe, a dona Rebeca, teve um caso com o Lúcio Pimentel. E desse romance todo, adivinha quem nasceu? O sortudo aqui. Não é o máximo, Sofia? Você tá brincando. E o Rafael sabe disso? Agora ele sabe. Eu contei. Mas ninguém sabe de nada, viu? Eu sabia, né? Porque isso aí é um segredinho da minha mãe. Ela não pode saber de nada. Mas olha, eu e o Rafael, a gente vai fazer um exame de DNA. Aí a gente vai esclarecer isso tudo. Mas a Rebeca sabe desse exame? Claro que não. Se ela souber, ela não deixa eu fazer o exame. Você não vai contar pra ela, hein, Sofia? Ela não pode saber. Ai, meu Deus. Mas olha, fica tranquila, que depois que ficar comprovado que eu e o Rafael somos irmãos, aí eu vou contar pra todo mundo.
todo mundo vai saber que eu sou Tomás Pimentel. Bom, a conversa tá muito boa, mas eu preciso trabalhar, senão sua mãe, ó. Dá licença. Tá bom, tá bom. O senhor é parente da condutora? Eu sou o marido. Onde é que ela está? Para onde levaram minha mulher? Ela não entrou em contato com o senhor ou com algum outro parente? Que brincadeira sem graça é essa? O senhor, não é uma brincadeira. As testemunhas contam que a sua mulher bateu o carro, saiu andando, pegou um táxi e fugiu do local. Como é que é? Isso que é absurdo! É um absurdo mesmo. Como é que esse bando de incompetentes deixa uma mulher ferida sair num táxi? Pelo contrário, meu senhor. Sua mulher não deveria ter fugido do local. Bom, não me espanta ela ter tomado essa atitude. O senhor não teria medo de ficar num lugar ermo como este? Uma cidade perigosa como essa? Ela podia ser assaltada ou coisa pior. Mas tudo bem. Eu já acionei o seguro e ele está trazendo o guincho para levar o carro. Já que não há feridos, com licença. E olha, os meus advogados irão até o distrito. Não se preocupe. Vamos embora, Amanda. Horaci, será que eu posso te pedir um favorzinho? Claro, Dirce. É, sabe o que é? É que dá pra você emprestar hoje, mais uma vez, o seu quarto? De novo? É, vou começar a cobrar. Claro que eu empresto, imagino. Só que vê se dessa vez o seu marido toma uma atitude, vê se você faz com que ele funcione. Por mim, já tinha funcionado desde o primeiro dia, né? Ai, pena que o Dr. Wagner levou as algemas da Maria embora. Dirce! Ah, minha amiga, a gente tem que usar todas as armas, todas. Se bem que hoje era assim. Eu já sei o que eu vou fazer pra animar o Juarez. Eu vou contar que eu tô trabalhando de secretária de madame. Secretária? É. Rico não chama empregada de empregada. É tudo secretária. É mais estiloso, tá me entendendo? Uhum. Olha, Dirce, você pode ser secretária, se passar por massagista, enfermeira, o que for. Qualquer profissão que deixe o seu marido assim mais excitado, animado. Olha, deixa que eu vou fazer a minha parte. Eu vou rezar pra que dessa vez funcione. Reza mesmo, minha amiga, mas reza com toda a sua fé. Ah, eu podia fazer uma promessa, né? Que santo será que cuida dessas partes, hein? Você sabe? Eu acho que nenhum. Não, pensando bem, disse santo, não entendi nada, né, desse tipo de atividade. Acho que quem cuida desse tipo de coisa aí, ó, é o pessoalzinho lá do outro lado. Que lado? Ora, que lado? Dirce, tem o céu, onde moram os anjinhos, os santinhos, e tem aquele lado assim mais caliente, com aquelas chamas, sabe onde mora o... Ai, credo, Araci, credo, vai de retro, vira essa boca pra lá, vixe, credo. Não, olha aqui, eu não quero fazer pedido pra chifrudo nenhum, hein? Ai, meu Deus, tô até aliviada por ter me acertado com a dona Araci. Mentira tem mesmo perna curta, né? Bom, mas agora pelo menos eu posso relaxar e me concentrar na minha dança e nos meus estudos. Meu cabelo tá ótimo. Macio, brilhante. Esse produto é bom mesmo. Mas tem alguma coisa faltando na minha maquiagem. Já sei.
Agora sim, eu tô pronta pra brilhar. Songer un combattant que no est noir te rega et que l'amour tata toréador l'amour l'amour tata toréador en garde toréador toréador et songer bien oui songer un combattant et no est noir te rega l'amour tata, toréador, l'amour, l'amour tata, la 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 la. Aí, Marta! Gosta mais! Que beleza, hein? Me substituiu direitinho, hein? É, sem fazer as coisas, Tomás. Ô, Marta, obrigado, viu? Agora pode deixar que eu já te substituo aí. Já? É, né? É justo agora que eu tô começando a gostar, Tomás. Deixa eu continuar aqui, Tomás. Ó, vem cá, vem cá. Quero te pedir uma coisa, tá? Uhum. Vai se divertir. Divertir? É. Comigo? Uhum. Uhum. Bora, Tomás, vai me divertir, ó. Ô, oh, Sofia! Ô, oh, Sofia! Ô, oh, Sofia, que bom que eu te encontrei. Oh, eu preciso falar com você, Sofia. Aqui, Marta? Não, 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 não. Aqui não. Lá na fundação, porque é sobre dança mesmo. Ah, tá certo. Amanhã eu te procuro. Oh, procura, tá bom? Procura mesmo, hein? Procura mesmo, porque é sério, hein, Sofia? Amanhã você não esquece de me procurar, hein, Sofia? Tá bom, Marta. Tá trabalhando aqui hoje. Opa!
De novo? O que foi, Rebeca? Gente, Augustão, deixa ela no táxi. O Tomás falou pra me divertir? Vai pra cá. Ah, você me divertiu. Tchau, tchau, então. Obrigada, Rebeca. Chá de camomila. Mamãe, tava morta de preocupação. Tá tudo bem. Se não fosse o Diego me ligar, acho que eu ia explodir. Amanda, já falei, não foi nada tão grave. Afinal de contas, Lígia, como é que foi esse acidente? Eu fiquei sem freio, Lúcio. Simplesmente isso. Mas como sem freio? Mas que absurdo. Eu cansei de te falar pra você não se descuidar da revisão do carro. Cansei. Mas você não me escuta, né? Claro que não. Lúcio, acho que minha mãe não está precisando das suas lições de moral. Muito menos agora. Concordo, Diego. Não sei por que tanta irritação, Lúcio. Eu só bati com o carro. Só isso. Uhum. Não aconteceu nada. Sei. Você deve ter saído tão rápido do local do acidente que você nem reparou o estado em que o carro ficou. Eu pago o seguro do carro justamente pra isso, Lúcio. Ô, Lúcio, tenha dó. O carro nem era seu, era meu. Você tá vendo, Diego? Você tá vendo como é a lógica do pensamento feminino? Elas não se incomodam com o carro, por isso que não cuidam. Não fazem a revisão, não trocam óleo. Faça-me um favor, Lúcio, por favor. Discurso machista, essa hora? Olha aqui, vocês não estão entendendo o meu estado de nervos. Você podia ter morrido naquele acidente. Não brinca, Lúcio. É verdade, Amanda. Eu podia ter morrido, sim. Mas não se preocupe, Lúcio. Não foi agora que você ficou viúvo pela segunda vez. Como é que é, Lígia? O que você está querendo insinuar com isso? Acaso você está insinuando? Foi uma colocação infeliz, Lúcio. Eu peço desculpas. Você não sabe, eu fiquei muito preocupado quando eu soube que você tinha sofrido esse acidente. É verdade, mãe. Eu estava com ele quando a gente recebeu a notícia. Eu sou testemunha. Tudo bem, gente. Tudo bem, meu amor. Tá ficando tarde, eu preciso descansar. Eu agradeço a sua preocupação, Lúcio. Pode ficar tranquila, mãe. Eu vou até o local do acidente. Eu já resolvi tudo. Já falei com a polícia, já liguei pro seguro. Tá tudo resolvido. Lígia. Tudo Baby. Bem com você? Baby, você viu que tragédia? Eu tô tão nervosa. Agora tá tudo bem, Rafael. Obrigada. Será que você pode passar a noite aqui comigo? Só hoje. Eu acho que não é uma boa ideia, Amanda. Eu vou com meu pai pra casa. Vocês precisando de alguma coisa, é só ligar pra gente. Bom, você vai ficar bem mesmo? Vou. Boa noite. Vamos embora, Rafael. De que adianta reclamar, dizer ao fim, se preocupar? As coisas não são bem assim. O tempo passa devagar se a gente insiste em complicar, e nada melhora no fim. Então, veja bem, vou contar pra você o segredo pra viver melhor. Para ser feliz não há hora nem lugar. Invente uma canção. Eva, não se preocupe. Quem sabe nós estamos diante de uma grande atriz. Pra que são esses remédios, dona Leonor? Filha. Eva, não se preocupa. Eu vou dizer pra ela. Sabe o que é? Quando você chega numa determinada idade, você precisa usar desses recursos, uma vitamina sintética, pra ajudar a manter a boa forma. Lá na Suíça, todo mundo toma remédio pra ficar mais jovem, sabe? A mãe de uma amiga minha, ela toma injeção de feto de cordeiro pra ficar mais jovem. E olha que funciona, hein? Daqui a pouco ela vai parecer mais jovem do que a própria filha. Ah,
Dani. Era um remédio desse que eu tava precisando. Bom, eu vou embora pra fundação. Vocês duas vêm comigo ou vão ficar? Não, a gente vai um pouquinho mais tarde. Eu tô esperando pelo Dr. Wagner. E quem é o Dr. Wagner? Seu namorado? Não, filha. O Dr. Wagner é meu advogado. Bom, nesse caso, eu já vou indo. Eu encontro com vocês lá. Até lá. A gente não demora. Tchau. Vai ser mais fácil do que eu pensava. Achei. Aqui estão os documentos assinados pela Leonor. Ah, agora é só trocar por esses outros, sem a assinatura dela. E pronto. A velha vai ficar maluca. Achando que assinou, mas não assinou. Não é um sequestro relâmpago que vai me impedir de concretizar os meus planos. Ah, não. Afinal, eu não posso decepcionar os meus superiores. Bom dia, Lendelon. Bom dia, dona Leonor. Tudo bem por aqui? Tá tudo em ordem, dona Leonor. Quer dizer, não tá assim completamente em ordem, mas vai ficar porque eu estou organizando tudo aqui, item por item. Maravilha. Finalmente ouviram as minhas preces. Peça pro seu tio Lorival ir até minha sala, por favor. É, dona Leonor, eu não vi o meu tio ainda hoje, mas pelo que eu conheço dele, certamente ele já deve estar lá na sua sala, arrumando os e-mails, né? Arrumando o pagamento, verificando tudo. Você é muito esperto, meu rapaz. Tô gostando de ver. Aliás, tô começando a me entusiasmar com essa troca de trabalho que você fez com a Sheila. Ah, sim, dona Leonor, mas pode ficar tranquila que é temporário. Se Deus quiser, daqui a pouco eu volto pra minha cantina. E a terra toda tremer. E eu jamais vou... Elas precisam ouvir este som um pouquinho mais baixo, não? É, eu concordo com a senhora. Sabe o que é, Lendelon? É que o pessoal aqui não tá muito acostumado com esse tipo de música. Eu entendo, eu peço desculpas à senhora, viu? Eu vou falar com a Sheila imediatamente. A senhora pode ficar tranquila, eles vão abaixar essa porcaria de som o quanto antes. Faça isso. Não, aí ele falou, abre o olho, garota. Sabe o que eu falei pra ele? Ah. Pra quê? Pra olhar pra essa tua cara feia? Ai, credo, Murilo, ainda bem que agora eu sou sua amiga, viu? Ai, que foi, Nadira? Que foi? Ai! Ai! Ele morreu! Vamos chamar alguém! Invente uma canção para tudo melhorar. E o sol aparecer, juro que meu coração vai ser só de você. Meu coração só de você. Meu coração... Eu vou saber que furdunço é esse aqui. Ah, não conheço não, Lendelon. É aluno novo? Não liga não, Celeste. Meu irmão é assim mesmo, corta prazeres. Relaxa, Lendelon. Vem dançar com a gente. Esse aqui, dançar, e não dança nada, não. Trauma de infância, sabe? A pessoa que era gorda, não. Desajeitada. Ah, e... não. O Lendelon era gordinho? Gordinho? Praticamente uma bola. Olha só, onde vocês estão vendo um Lendelon, eram mais ou menos uns três. Sheila Almeida, Celeste Oliveira. Presente. Responde, Sheila. O que eu quero dizer pra vocês... É que a dona Leonor acabou de chegar e ela pediu pro obséquio, assim, encarecidamente, que vocês duas abaixassem o som do radinho. Mentira. Sheila, nós estamos fazendo sucesso mesmo, hein? Primeira dama achou que era um rádio. O Celeste, o que eu tô dizendo é que se vocês não pararem com essa cantoria de vocês, é capaz até de vocês serem demitidas por justa causa. Justa causa ou saia justa? Ah. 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 É. Tá.
engraçadinha. Olha só, vocês ficam brincando com o fogo, vão acabar queimando... O Lorival tá caído no banheiro feminino, gente. É a última vez que eu tomo isso. Bom, Sofia, nós já conversamos, agora vamos trabalhar? Vamos lá. Vamos começar pelo alongamento do chão, segunda posição. Ok. Lá pra frente. Respira, vamos lá. Ai. Tá doendo? Só um pouquinho, Marta. Ótimo. Sinal de que tá funcionando. Vamos lá. Ai. Você tem uma técnica bem diferente do professor Bernstein, né? Nós somos diferentes e temos técnicas diferentes, sim. Ai, desculpa, Marta, eu não tava reclamando, não. Sofia, se você quiser ser a solista da sua turma, você vai ter que trabalhar muito. Não é uma posição pra qualquer pessoa. Não, eu sei, Marta. E eu tô preparada pra isso. Ótimo. Então vamos lá, vamos começar. Do início. Posição... Eu tô muito atrasado? Não, de forma nenhuma. Você tá bem? Tô sim. É que eu tive uns contratempos, quer dizer, problemas particulares. Vamos deixar tudo isso pra lá. Quero te apresentar minha filha. Claro. Dani! Dani! Ué, cadê ela? Deixa, criança é assim mesmo. Não, já ela deve estar aqui, deve estar no banheiro. Doutor Wagner, te chamei aqui, porque com os últimos acontecimentos eu tomei uma decisão. Eu quero marcar audiência com o juiz. Olha ela aí. Eva. Ô, filha, vem cá. Quero te apresentar pro Dr. Wagner. Nossa, ela é linda. E parece com você, Eva. Imagina, ela é a cara do pai. Que história de juiz é essa? Senta aqui, vai. Senta aqui, Daniela, que eu vou te explicar. Então, você vai poder escolher se quer viver com seu pai ou com a sua mãe. Vamos lá. Ai. Ai. Vamos, Sofia. Levanta do começo. Marta, será que não dá pra gente fazer um intervalinho? É que eu não tô aguentando mais. Como é que é? Desculpa, Marta, mas é que eu não tô aguentando. E aí, Rafael, é aqui mesmo? Você tem certeza, cara? Então vamos logo lá fazer esse exame de DNA, vai. Ei, calma, moleque. Que isso? Tá parecendo que vai pra um parque de diversões. Pô, cara, eu não vejo a hora de ter certeza que você é mesmo meu irmão, né? Pô, já pensou como é que vai ser? Sinceramente, ainda não. Pois eu já, viu? Já pensei um montão. Principalmente nos meus direitos. Mas você pode ficar tranquilo, Tomás. Porque se for comprovado que realmente você é meu irmão, você vai ter direito a tudo. Incluindo uma parte na Eco Telecom. E quanto é isso, hein? Não sei, Tomás. Mas com certeza o suficiente pra você viver muito bem. Ótimo. Então vamos logo lá fazer exame de DNA, vai. Parece que você não quer fazer. Bora, vai. Oi, eu sou a Roberta Cid. Hoje eu vou ensinar a coreografia da música O Bonde do Funk Axé. Agora vem comigo que eu vou te mostrar a nova onda que é o hit do verão. Se não é proibido, vou misturar a chela da Bahia com o funk da Furacão.